O bruxismo, que é o simples ato de tocar os dentes uns nos outros, pode acontecer de dia ou mesmo durante a noite, com a pessoa dormindo. Mesmo que a força seja muito pequena, ela é repetitiva e gera uma pressão muito grande na musculatura, produzindo o que chamamos de ponto gatilho. Nesses locais são liberados mediadores químicos inflamatórios que geram dor na própria região, ou muitas vezes em locais distantes, confundindo o paciente e o profissional. Assim, pontos gatilho instalados no músculo masseter superior podem disparar dor em molares superiores, maxila, ouvidos e ATM. Aqueles que ocorram no masseter inferior podem gerar dor em molares inferiores e mandíbula. Já os pontos gatilho em temporal estão associados à dor de cabeça, podendo inclusive gerar crise de enxaqueca nos pacientes que tenham essa doença. Talvez por não conhecer, muitos pacientes não conseguem achar uma posição de conforto para a mandíbula, entre ficar com a boca aberta e dentes encostados. Toda vez que perceber que eles estão se tocando, inspire profundamente. Segure o ar por 1 ou 2 segundos e solte-o entre os lábios, ligeiramente separados. Faça isso calmamente de 5 a 7 vezes. Ao término, você automaticamente conseguirá a posição de conforto, sem toques de dentes. Para manter a musculatura da língua relaxada, o melhor é pensar no que não se deve fazer. Não é normal ficarmos pressionando-a contra os dentes ou mesmo forçando-a no céu da boca. A melhor posição é aquela em que você não sente que ela está agindo, fica solta. Ao respirar normalmente, você poderá senti-la tocando levemente o céu da boca e a sua ponta posicionada atrás dos incisivos. Mas tudo isso num contato muito natural, bem leve. Portanto, toda vez que sentir que está tocando os dentes ou pressionando a língua contra qualquer estrutura, faça os exercícios de respiração. Seja persistente, não se muda a hábitos sem esforços.